cristais de Bifrost nos olhos. Um adorável presente dos gigantes. Já que eu viajava bastante entre os reinos, acharam que seria mais conveniente do que ter um cristal que eu pudesse perder. Ah, eu me preparei com 16 copos de cerveja das donzelas das ondas. Fiquei tão bêbado que tentei convencer os gigantes a colocarem nos meus mamilos. Eu quase os convenci, dá pra imaginar. Mimir das tetas de Bifrost. Que é, que boa. Tá bom. Eu vou parar. Finalmente em casa. Parece que faz um século. É meio gelada, mas depois de ter uma casca de árvore na bunda, já é um avanço. Hora de descansar. Vou dormir o inverno todo. Tá bom. Isso serve. Durma. Nem precisa pedir. O que foi isso? Seu arco. Mas tive um sonho estranho. O fim do Winter ia acabar e o Thor veio atrás da gente, aqui em casa. Foi só um sonho. Mas era diferente. Parecia real. Parecia o futuro. Então vamos nos preocupar no futuro. Hoje temos outras coisas a fazer. Venha.